Santuário Nacional, Casa da Mãe Aparecida, manhã de terça-feira, 28 de março, vivendo a quinta semana da Quaresma. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. E bonito e forte, salve Maria! Salve Maria! Palmas à Mãe Aparecida, Mãe que nos acolhe em sua casa, Mãe que reza conosco. Bem-vindos todos os devotos de Nossa Senhora, você que está aqui presente com sua família, você que vem em Romaria de Fé com amigos e irmãos de sua comunidade. É bom estar onde a mãe está. Saudamos igualmente com carinho você que aí em sua casa se une conosco em oração, rezando através da TV Aparecida, da Rádio Aparecida e do Portal A12 e rezando também através do aplicativo Aparecida e nas nossas redes sociais. Que graças e bênçãos de Deus cheguem à sua vida e à sua família. Neste tempo da Quaresma, nos preparando para a Páscoa, para que realmente possamos acolher a vida nova que Jesus quer nos dar, realizamos também, como Igreja Povo de Deus, a bonita campanha da fraternidade. No mundo onde milhões de pessoas passam fome, a Eucaristia nos compromete a sermos a partilha do pão com o irmão necessitado. É o próprio Cristo que diz a nós, seus discípulos, dai-lhes vós mesmos de comer. A celebração de hoje nos leva a reconhecer o Cristo. Ele é o Filho de Deus que veio salvar a nossa vida. Jesus diz que quando Ele estiver no alto da cruz e atrair o nosso olhar para o seu coração, então nós seremos capazes de reconhecer quem Ele é. Ele é o Filho amado do Pai, que por amor entrega a própria vida para nos salvar. Nesta alegria e esperança, vamos nos colocar todos em pé. Acolher a procissão inicial, somos povo de Deus e caminhamos ao encontro do Pai. E cantando com Maria, celebremos com alegria nosso encontro com Jesus no altar da casa da Mãe Aparecida. Juntos como irmãos, membros da Igreja, vamos caminhando, juntos como irmãos ao encontro do Senhor. Andemos juntos como irmãos, membros da Igreja, vamos caminhando, juntos como irmãos ao encontro do Senhor. Somos povo que caminha num deserto como outrora, adorados sempre unidos para a terra prometida. Juntos como irmãos, membros da Igreja, vamos caminhando, juntos como irmãos ao encontro do Senhor. Nosso Deus, hoje louvemos, seu amor nos reuniu. Juntos como irmãos, membros da Igreja, vamos caminhando, juntos como irmãos ao encontro do Senhor. A Igreja está em marcha, um mundo novo, vamos nós, onde juntos como irmãos, membros da Igreja, vamos caminhando, juntos como irmãos ao encontro do Senhor. Ouvido.
unidos pela fé, juntos como irmãos, caminhamos ao encontro do Senhor. Preside a nossa Eucaristia o Padre Sebastião Reis, missionário redentorista e que trabalha na pastoral deste santuário. E concelebra o Padre Belo, também missionário redentorista, diretor do Seminário Redentorista Santo Afonso, aqui em Aparecida. Acolhemos com carinho e gratidão aqueles que servem o altar, leitores, ministros, a você, querido devoto e devota, presente no santuário nesta manhã, e você que em sua casa está unido conosco em oração. Vamos nos acolher fraternalmente, somos irmãos e irmãs, e juntos queremos celebrar o Cristo presente no meio de nós. Uma bonita salva de palmas fraterna, na alegria de estarmos unidos no amor e vivendo a mesma esperança que nos vem pela fé. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai, a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Reunidos neste amor do Cristo, nesse tempo todo especial da Quaresma, mais uma vez queremos reconhecer que somos pessoas humanas e queremos implorar sempre o perdão, a misericórdia deste Deus que não se cansa de amar a cada um de nós do jeito que nós somos. Peçamos perdão cantando. Todo misericordioso, tenha compaixão de nós, perdoe todos os nossos pecados e nos conduza um dia à vida eterna. Amém. Amém. Oremos. Além das intenções que já foram apresentadas, gostaria de rezar pela saúde, pelo aniversário de Dona Marília Prado Gonçalves, que certamente reza conosco neste momento. Concedei-nos, ó Deus, perseverar no vosso serviço, para que em nossos dias cresça em número e santidade o povo que vos serve. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Amém. Sentados, momento de ouvir a palavra do Senhor. Jesus é a palavra viva e eterna do Pai, encarnada no meio de nós, e que nos resgata em seu amor. Leitura do livro dos Números. Naqueles dias, os filhos de Israel partiram do Monte Hor pelo caminho que leva ao Mar Vermelho, para contornarem o país de Edom. Durante a viagem, o povo começou a impacientar-se e se pôs a falar contra Deus e contra Moisés, dizendo: por que nos fizeste sair do Egito para morrermos no deserto?
não há pão, falta água, e já estamos com nojo desse alimento miserável. Então o Senhor mandou contra o povo serpentes venenosas que os mordiam, e morreu muita gente em Israel. O povo foi ter com Moisés e disse: pecamos, falando contra o Senhor e contra ti. Roga ao Senhor que afaste de nós as serpentes. Moisés intercedeu pelo povo e o Senhor respondeu: faze uma serpente abrasadora e coloca-a como sinal sobre uma haste. Aquele que for mordido e olhar para ela viverá. Moisés fez, pois, uma serpente de bronze e colocou-a como sinal sobre uma haste. Quando alguém era mordido por uma serpente e olhava para a serpente de bronze, ficava curado. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Ouvi, Senhor, e escutai minha oração, e chegue até vós o meu clamor. Ouvi, Senhor, e escutai minha oração, e chegue até vós o meu clamor. Ouvi, Senhor, e escutai minha oração, e chegue até vós o meu clamor. De mim não oculteis a vossa face, no dia em que estou angustiado. Inclinai o vosso ouvido para mim, ao invocar-vos, atendei-me sem demora. Ouvi, Senhor, e escutai minha oração, e chegue até vós o meu clamor. As nações respeitarão o vosso nome, e os reis de toda a terra a vossa glória. Quando o Senhor reconstruir Jerusalém e aparecer com gloriosa majestade, ele ouvirá a oração dos oprimidos e não desprezará a sua prece. Ouve, Senhor, e escutai minha oração, e chegue até vós o meu clamor. Para as futuras gerações se escreva isto, e um povo novo a ser criado louve a Deus. Ele inclinou-se de seu templo nas alturas, e o Senhor olhou a terra do alto céu, para os gemidos dos cativos escutar, e da morte libertar os condenados. Ouve, Senhor, e escutai minha oração, e chegue até vós o meu clamor. Honra, glória, poder e louvor a Jesus, nosso Deus e Senhor. Cantemos. Honra, glória, poder e louvor a Jesus, nosso Deus e Senhor. Semente é de Deus a palavra, Cristo é o semeador. Todo aquele que o encontra, vida eterna encontrou. Honra, glória, poder e louvor a Jesus, nosso Deus e Senhor. Honra, glória, poder e louvor a Jesus, nosso Deus e Senhor. O Senhor esteja com todos. Ele está no meio de nós. Anúncio da boa notícia de Jesus Cristo segundo João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo disse Jesus aos fariseus: eu parto e vós me procurareis, mas morrereis no vosso pecado.
para onde eu vou, vós não podeis ir. Os judeus comentavam: por acaso vai se matar? Pois ele diz: para onde eu vou, vós não podeis ir. Jesus continuou: vós sois daqui de baixo, e eu sou do alto. Vós sois deste mundo, e eu não sou deste mundo. Disse-vos que morrereis nos vossos pecados, porque se não acreditais que eu sou, morrereis nos vossos pecados. Perguntaram-lhe, pois: quem és então? Jesus respondeu: o que vos digo desde o começo, tenho muito mais coisas a dizer a vosso respeito e julgar também, mas aquele que me enviou é fidedigno, e o que eu vi da parte dele é o que falo para o mundo. Eles não compreenderam que lhes estava falando do Pai. Por isso Jesus continuou: quando tiverdes elevado o Filho do Homem, então sabereis que eu sou, e que nada faço por mim mesmo, mas apenas falo aquilo que o Pai me enviou. Aquele que me enviou está comigo. Ele não me deixou sozinho, porque sempre faço o que é do seu agrado. Enquanto Jesus assim falava, muitos acreditaram nele. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Podem sentar-se. Inicialmente queria acolher meu confrade, o padre Camilo, que realiza o seu trabalho na TV Aparecida com muita competência, e também o seu trabalho pastoral aqui no Santuário da Mãe Aparecida. Acolher os nossos queridos ministros, ministras da Eucaristia, acolher os nossos leitores, nossos cantores, hoje a Ilane à frente, acolher o meu confrade aqui, o padre Belo, que é diretor do seminário, trabalha na área da formação, forma os futuros sacerdotes que estarão aqui um dia, né? Bem-vindo a todos. Queria acolher fraternalmente todos aqueles que rezam conosco através da TV Aparecida, o canal da Padroeira do Brasil. Quantas pessoas rezam conosco neste horário, né, aí da sua casa? Que alegria entrar no seu lar e principalmente no lar do seu coração com a nossa querida mãe, Nossa Senhora Aparecida, que está sempre presente na vida dos nossos queridos romeiros. E acolher com muito carinho, com carinho do amor e do coração da mãe, a todos vocês, queridos romeiros e romeiras, presentes aqui no santuário, vocês que trazem em seus corações tantas motivações de agradecimento, de pedido à nossa querida mãe. E a mãe aí está com esse coração cheio de ternura para acolher a todos vocês. E por isso, mais uma vez, vamos nos acolher mutuamente com uma calorosa salva de palmas, todos os romeiros. Meus queridos e querida, estamos encerrando uma caminhada, né, de preparação para celebrarmos a Semana Santa e participarmos efetivamente da Páscoa do Senhor. Naturalmente, todos nós nos preparamos através do jejum, através da oração e da caridade. Olha o tripé que a igreja reserva liturgicamente para que todos nós façamos essa preparação. E certamente foi uma grande caminhada que todos vocês fizeram, mas não uma caminhada geográfica, uma caminhada interior,
de crescimento nessa fé, de compromisso com o seu batismo, de compromisso com a sua igreja, principalmente essa igreja sinodal do nosso querido Papa Francisco. Semana que vem já estaremos refletindo a Semana Santa. É um mistério profundo da encarnação, né? Onde estaremos celebrando a paixão, a morte e a ressurreição de Jesus. É a Semana Santa maior, conforme as pessoas falam, é isso mesmo. E durante esse tempo de preparação, as leituras que nós ouvimos nas celebrações, elas nos ajudam e nos iluminam nesse tempo. Por isso hoje o livro do Números apresenta para nós esse episódio: o povo de Israel a caminho para a terra prometida, mas um povo que continua a contestar Moisés e também a murmurar contra a providência divina, um povo rebelde. Mas logo em seguida vem o castigo, conforme nós ouvimos na primeira leitura de hoje. Apareceram as serpentes, essas serpentes que mordiam as pessoas e as faziam morrer. Esse foi o castigo que esse povo recebeu. E depois houve o arrependimento. É claro que Javé nunca abandona o seu povo. Deus sempre está presente no coração do povo. E não foi diferente aqui neste momento. Por quê? Esse castigo logo se transforma em misericórdia desse próprio Deus. A serpente de bronze erguida sobre um poste. Moisés foi o intercessor junto a Javé e por isso orientou a Moisés que colocasse a serpente de bronze sobre um poste. Essa serpente torna-se sinal de salvação para quem a olha com fé. E isso aconteceu. E aqui é interessante contextualizar esse momento, porque as serpentes eram veneradas pelos povos pagãos vizinhos. Por isso, este episódio que nós estamos celebrando agora, nessa primeira leitura, fora do seu contexto, poderia ser visto como idolatria, né? Aliás, o livro de Números também relata essa questão da idolatria. Mas Deus pode se servir até das forças contrárias para poder trazer para todos nós a sua salvação e até mesmo da idolatria. Por isso, a serpente no poste, no deserto, foi o sinal da misericórdia deste Deus para aquele povo e também para nós. Junto com esse poste da serpente, Cristo também será elevado na cruz. Isso mostra para nós o quê? A misericórdia de Deus, a maior manifestação do poder divino que cura o pecado. É bom que entendamos isso aí, para que a gente possa aproximar-se mais desse Deus, olhando para Ele, porque é Ele que vai curar os nossos pecados. E dentro desta caminhada de reflexão, nós temos o Santo Evangelho de hoje. Nessa discussão que nós ouvimos lá no templo, Jesus vai oferecer aos chefes dos judeus a oportunidade para serem iluminados sobre o mistério do Filho do Homem, como também para acolherem a revelação da sua divindade. Olha o que Jesus estava falando para aquele povo de cabeça dura, né? A oportunidade para eles se reconciliarem, né? Por isso Jesus convida a eles e a nós a esta fé. Mas uma fé que mostra para vocês que deve olhar para o alto. O homem deve olhar para o alto. É lá que nós encontramos essa força. Por isso os chefes dos judeus não perceberam que Jesus era sinal de contradição. Porque ele foi rejeitado, não porque ele se proclamou mestre, mas porque ele falou: eu não sou deste mundo, eu sou do alto. Por isso eu vou morrer.
E eles até exclamaram, será que ele vai se matar? Olha a falta de compreensão deste povo, que também acontece hoje no nosso mundo. Jesus é o Filho de Deus, aquele que veio trazer para nós a salvação. Por isso, o evangelista João termina com uma nota de esperança. Guarde bem. Jesus é a presença atuante do Deus do Êxodo. Leia lá no livro do Êxodo, capítulo 3, versículo 14. A serpente de bronze, erguida sobre um poste, mostra para nós que Jesus deverá ser erguido numa cruz. Como nós vemos, e vamos participar agora da Semana Santa, vamos ver esses momentos cruciais da vida de Jesus. E aqui, eu queria apenas refletir um pouquinho, que a cruz, no passado, era sinal de castigo, principalmente no antigo, os romanos, né? Depois que Jesus foi pregado na cruz, ela se tornou o quê? Um sinal de bênção. E exatamente por isso, meus queridos e queridas, romeiros e romeiras, e você que reza em casa conosco, nós missionários redentoristas, realizamos as santas missões por tantos lugares no nosso Brasil, aqui está o Camilo, com o qual a gente realizou tantas missões, e ao final da terceira fase, nas paróquias, nós deixamos sempre o cruzeiro missionário como lembrança, como sinal, como compromisso, mas principalmente como projeto de evangelização, né? E se você olha para o cruzeiro, olha para isso aqui que está no centro, ele tem a haste vertical e a haste horizontal. Sempre nesses cruzeiros missionários que nós deixamos como sinal nas paróquias, nós escrevemos na haste horizontal, unidos em Cristo, e ainda acrescentamos, com Maria, para viver e crescer em comunidade. Ou seja, nós realizamos a nossa missão, a nossa evangelização, junto com Jesus e junto com os irmãos com os quais nós vivemos a nossa fé. É a igreja sinodal, caminhar juntos. A haste vertical do cruzeiro aponta para onde? Para o céu. Isso mostra para nós o quê? Que nós somos cidadãos do céu. A nossa vida aqui, neste mundo, é passageira, né? Por isso, a nossa vida se volta para lá, para o céu, né? E é nesse sentido que é preciso relativizar, meus queridos, queridas, as coisas passageiras deste mundo, para que o Cristo seja tudo em todos. É justamente a mensagem do cruzeiro para nós. Jesus, com seu sacrifício, fez novas todas as coisas e mudou o coração do homem. E continua fazendo nova todas as coisas e mudando o coração da pessoa humana. Ainda que em nosso Brasil se afirma que o Brasil é um país laico. Várias pessoas, segmentos sociais falam isso. Como falar que o Brasil é um país laico se é o país mais católico do mundo? Muitas vezes, esse pronunciamento das pessoas está ligado a algum interesse pessoal. E a gente sabe que, por conta disso, retiraram das repartições públicas e das escolas a imagem do Cristo crucificado, o crucifixo. Quando você tira a imagem do Cristo numa sala de aula, a coisa ruim vai entrar lá. E vocês estão acompanhando esses episódios negativos, vitimando tantas pessoas e tantas crianças no mundo de hoje. Episódio recente. Por quê? Quem sabe não está faltando lá a presença do Cristo, a imagem daquele Cristo que vem trazer tranquilidade e força para aquelas crianças, também para aquelas professoras. Queremos ser solidários, principalmente com aquela pessoa que brutalmente foi morta por aquela pessoa. Minha gente, nós precisamos olhar com mais carinho, né, o nosso mundo. Nós temos um sociólogo
Zygmunt Bauman, que ele fala justamente desta modernidade líquida. E por que que eu estou dizendo isso? Porque hoje nós, o relativismo religioso, o que que é isso? A pessoa quer cultuar, quer invocar um Deus, sua vontade, e não a vontade dele. E é por isso que nós vemos tantas situações desastrosas no nosso mundo, porque o Deus da verdade está ausente do coração da pessoa. Isso se chama relativismo religioso. Agora nós estamos vivendo a Igreja Sinodal, que alegria. Finalizando e concluindo já a minha fala, gente, semana que vem nós estaremos celebrando a Semana Santa, e ao adorarmos a cruz na Sexta-feira Santa, naquela cerimônia bonita, nós recordamos expressões das leituras que nós ouvimos hoje. Quando alguém olhava para a serpente de bronze, ficava curado, né? Em Jesus está a vida, João capítulo 1, versículo 4. E só porque Jesus é vida, Ele é o Verbo, Ele é a luz de todos nós, que nos permite ver o quê? Ver a verdade. Nos permite ver a verdade, e essa verdade se faz presente dentro da nossa história. Por isso, a nossa caminhada sinodal tem que estar contemplada no tema da campanha da fraternidade deste ano: Fraternidade e Fome. Dai-lhes vós mesmos de comer. 33 milhões passando fome. E muitas vezes nós vemos essa insensibilidade, até mesmo do cristão, diante do sofrimento das pessoas. É preciso buscar essa conversão do coração, que começa pelo Padre Sebastião, para que a gente possa ser solidário com esses nossos irmãos e irmãs que sofrem. E aqui na Casa da Mãe, nós queremos pedir à nossa querida mãe que ela nos ajude nesta caminhada missionária que realizamos nessa igreja, para que de fato nós sejamos missionários da vida, missionários da esperança, missionários do amor, missionários da solidariedade para com os nossos irmãos que sofrem. Por isso, querida mãe, Maria, mostre sempre para nós o caminho da luz, que é o seu filho, hoje, amanhã e sempre. Amém. Amém. Façamos as nossas preces ao Pai Todo-Poderoso, que nos ofereceu seu Filho amado para a nossa salvação. Elevemos confiantes nossas súplicas, rezando: Senhor, venha a nós vosso reino. Todos. Senhor, venha a nós o vosso reino. Dai-nos a graça de nos revestirmos em cada dia com o Evangelho de vosso Filho e vivermos em vossa paz. Senhor, venha a nós vosso reino. Ensinai-nos hoje a vos servir nos irmãos e irmãs, e a estender nossas mãos aos que precisarem de nossa ajuda. Senhor, venha a nós vosso reino. Dissipai as trevas que tentam permanecer em nosso coração e que nos impedem de amar, de servir e de sermos solidários. Senhor, venha a nós vosso reino. Fortalecei nossa fé em vosso Filho e conservai-nos na vida de comunhão e de solidariedade fraterna. Senhor, venha a nós vosso reino. Ó Deus, guardai-nos todos os bens junto de vós e concedei-nos a graça de cumprir vossa vontade em nossa vida. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Sentados, momento de partilhar e agradecer. Onde existe partilha, não há necessitados. Ao colocarmos os dons do pão e do vinho na mesa do Pai,
nos comprometemos também a viver a bonita partilha do sagrado pão de cada dia. Você que está aqui no santuário e deseja neste momento partilhar, ofertar, é só caminhar na fé ao encontro dos cofres espalhados ao longo dos corredores. Você que neste momento também deseja fazer sua partilha, ligue para 0300-210-1210. Ou se preferir, abra a câmera do seu celular, aponte para este código que aparece do lado esquerdo da tela da sua TV. O QR Code te levará para a página de doação da Casa da Mãe Aparecida. Por sua partilha, nosso muito obrigado, nossa gratidão. Que Deus abençoe a todos. Cantemos. Tanta gente vai andando na procura de uma luz, caminhando na esperança, se aproxima de Jesus. No deserto sente fome e o Senhor tem compaixão. Comunica sua palavra, vai abrindo o coração. Dai-lhes vós mesmos, dai-lhes vós mesmos de comer, e o milagre vai acontecer. Dai-lhes vós mesmos de comer, e o milagre vai acontecer. Orai, irmãos e irmãs, para que esse sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, Senhor, por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Nós vos oferecemos, ó Deus, o sacrifício que nos reconcilia convosco, para que perdoeis os nossos pecados e orienteis os corações vacilantes. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário nosso dever e salvação louvar-vos, Pai Santo, rico em misericórdia, e bendizer vosso nome enquanto caminhamos para a Páscoa, seguindo as pegadas de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, Mestre e modelo da humanidade, reconciliada e pacificada no amor. Vós reabris para a Igreja, durante esta quaresma, a estrada do êxito, para que ela, aos pés da montanha sagrada, humildemente tome consciência de sua vocação de povo da aliança. E celebrando vossos louvores, escute vossa palavra e experimente os vossos prodígios. Por isso, olhando com alegria esses sinais de salvação, unidos aos anjos e aos santos, entoamos o vosso louvor cantando a uma só voz. Santo, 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 Senhor Deus do universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas, bendito o que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas, hosana nas alturas. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda a santidade. Santificai, pois, essas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo:
Tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da nossa fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação. E vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue do Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro. Que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, o nosso Bispo Orlando Brandes e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição, de modo especial, Carlos Augusto, sétimo dia, e também Senhor Francisco dos Santos, um ano de falecimento, e de todos os demais que partiram desta vida, nossos parentes, amigos, confrades, acolhei-os junto a vós, na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós os pedimos, tende piedade de todos nós, e dai-nos participar da vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus e Nossa, Senhora de Aparecida, São José, o Esposo Castíssimo da Virgem Maria, Santos Apóstolos, Santo Afonso, Geraldo, Clemente e Neumann, e todos que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos, por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Com muita fé, com muita esperança, rezemos a oração da unidade. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado
e protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo, o nosso Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Rezemos pela paz. Coloque a mão no seu coração, aí está a fonte da paz. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tem piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Eu sou a luz do mundo. Quem me segue não andará nas trevas. Ei, Jesus Cristo, o Cordeiro de Deus, que tira os pecados do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Corpo, sangue do Cristo, guarde a nossa alma para a vida eterna. Amém. No altar, Jesus é elevado, o pão da vida, e Ele quer nos atrair ao Seu amor. Amor que nos alimenta, amor que renova em nós a esperança, amor que nos dá vida. Vivamos em profunda gratidão este momento da Santa Comunhão. Cantemos.
Graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Acolha em seu coração a bonita oração da campanha da fraternidade. Jesus, com o dom da sua vida, nos alimentou, e o seu amor em nós nos fortalece para continuarmos realizando o bonito milagre da partilha neste mundo. O Pai de bondade, ao ver a multidão faminta, vosso Filho se encheu de compaixão. Abençoou, repartiu 5 pães e 2 peixes e nos ensinou: dai-lhes vós mesmos de comer. Digamos juntos: dai-lhes vós mesmos de comer. Confiantes na ação do Espírito Santo, nós vos pedimos: inspirai-nos o sonho de um mundo novo, de diálogo, justiça, igualdade e paz. Ajudai-nos a promover uma sociedade mais solidária, sem fome, pobreza, violência e guerra. Livrai-nos do pecado da indiferença com a vida. Que Maria, nossa Mãe, interceda por nós para acolhermos Jesus Cristo em cada pessoa, sobretudo nas abandonadas, esquecidas e famintas. Amém. Cantemos o bonito hino da campanha da fraternidade. Vocação e missão da Igreja, responder ao apelo do Senhor, de sermos no mundo a certeza da partilha, milagre do amor. Ó bom Mestre, ó bom Mestre, a vós recorremos, ajudai-nos a fome vencer, recordai-nos o que nós devemos, dai-lhes vós mesmos de comer. Ó bonito, dai-lhes vós mesmos de comer, vós mesmos de comer, dai-lhes vós mesmos de comer. Oremos. Concedei-nos, ó Deus Todo-Poderoso, que desejando continuamente os vossos dons, nos aproximemos sempre mais dos bens celestes. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Maria é a mulher da fé que sempre manteve o seu olhar no coração do Pai e no coração de seu Filho Jesus. Por isso é a mulher revestida de esperança de vida. Olhemos para a imagem de Nossa Senhora, estendamos a ela nossa mão de filhos e filhas, e ao renovarmos a consagração de nossa vida à Mãe Aparecida, que aprendamos também dela a confiar cada vez mais no amor de Jesus e sermos a imagem do amor do Cristo para os outros. Rezemos. Ó Maria Santíssima, pelos méritos de nosso Senhor Jesus Cristo, em vossa querida imagem de Aparecida, espalhais inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Eu, embora indigno de pertencer ao número de vossos filhos e filhas, mas cheio do desejo de participar dos benefícios de vossa misericórdia, prostrada a vossos pés, consagro-vos o meu entendimento, para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-vos a minha língua, para que sempre vos louve e propague a vossa devoção. Consagro-vos o meu coração, para que depois de Deus os ame sobre todas as coisas. Recebei-me, ó Rainha incomparável, vós que o Cristo crucificado deu-nos por mãe. No ditoso número de vossos filhos e filhas, acolhei-me debaixo de vossa proteção. Socorrei-me em todas as minhas necessidades espirituais e temporais, sobretudo na hora de minha morte.
Abençoai-me, ó celestial cooperadora, e com vossa poderosa intercessão, fortalecei-me em minha fraqueza, a fim de que, servindo-vos fielmente nesta vida, possa louvar-vos, amar-vos e dar-vos graças no céu por toda a eternidade. Assim seja. Amém. Cante na fé. Dai-nos a bênção. Acenando para a Mãe Maria. Ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. Bonito no amor. Dai-nos a bênção. Ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão da nossa querida mãe, Nossa Senhora Aparecida, ela que é a Virgem do Perpétuo Socorro, a bênção de Deus Todo-Poderoso, esse Deus que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Vamos em paz e que o Senhor sempre nos acompanhe. Graças a Deus. Ergamos os braços e mais uma vez saudemos Maria com uma bonita salva de palmas. Viva Nossa Senhora Aparecida! Viva! Viva São José! Viva! Vivam os devotos de Nossa Senhora! Viva! Agora mais bonito, mais forte! Viva Jesus Cristo! Viva! Parabéns a todos que participaram da Santa Missa aqui no santuário e em sua casa. Continue sintonizado na TV Aparecida. Em seguida, o programa Família dos Devotos. Após o canto final, a bênção dos objetos religiosos. Cantemos na fé. Salve, Rainha, Mãe de Deus, é Senhora e Nossa Mãe, Nossa doçura.